Então esse é o nosso vice que está lá. Eu fechei com o Ricardo, Nunes. Não é o meu candidato dos sonhos, mas eu tenho um compromisso e vou ajudá-lo onde for possível. E lá tem a figura nova do Pablo Marçal, que fala muito bem, é uma pessoa inteligente, tem suas virtudes, não tem experiência, mas faz parte, né? E disputando. Sobre o Tarcísio, a relação. É, então eu posso te falar, quando eu vou a São Paulo, eu durmo no Bandeirantes. Falar mais alguma coisa? Tá com ele, assim. Eu vi com a carteira de trabalho na mão. É uma verdade. O Boulos é filho de gente classe média alta, né? E a vida dele foi liderar o MTST, né? O pessoal sem teto. E liderando invasões. Essa sempre foi a vida dele.